Olá, eu sou a professora Cissa. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Hoje nós iremos fazer essa pop-it muito bacana para você trabalhar em sala de aula. Então, se você é novo, eu já te convido a inscrever-se no nosso canal, deixar aí o seu joinha e vamos começar. Estou aqui encapando um bambolê utilizando TNT, mas você pode fazer a base também de papelão. Pode fazer redonda, quadrada. Pode utilizar também aí papel para encapar, EVA. O importante é que fique bem colorido. O próximo passo, eu vou utilizar pratinhos descartáveis, aqueles pratinhos de festa mesmo. Então, vou organizar a forma com que vou colar e, na sequência, vou utilizar a cola quente para fixar os pratinhos. Essa brincadeira é bem bacana porque as crianças irão se sentir motivadas através de um pop-it. Olha que legal, levar um pop-it para a sala de aula, um brinquedo super atual. Então, todos irão se sentir muito motivados. Na sequência, eu irei colar os balões, onde dentro dos balões você pode estar abordando qualquer conteúdo, né? Todo tipo de conteúdo. Aqui eu vou utilizar a tabuada para fixar, mas pode ser as emoções, o que você estiver dando no momento em sala de aula. Se você que é professor desejar uma atividade super atual, eis aí uma proposta. E para você que é aluno, pode estar sugerindo também ao seu professor fazer uma atividade com pop-it em sala de aula. Bem bacana, né? E aqui está prontinha a atividade, né, que você vai poder fazer aí com as crianças para despertar ainda mais o interesse, uma atividade criativa. Se você não quiser utilizar o bambolê, como eu falei, você pode utilizar aqui o papelão. A criança vai escolher um balão, né, vai estar fixo, ela vai estourar. E aí, ela vai abrir 4 vezes 9. Ela vai responder, pode ser atividade individual ou até mesmo em grupo, né? Um grupinho de 3, 4 vezes 9. Dá 5 segundos aí para o grupinho responder. É uma atividade bem atual, né? Todas as crianças hoje conhecem o pop-it, onde elas vão se sentir motivadas a estudar e participar dessa maravilhosa brincadeira educativa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo e até nossa próxima videoaula. Tchau, tchau!